Curitiba nós precisamos com urgência uma espécie de auditoria da canalização de águas pluviais. Está afetando muito as calçadas. Vejo aqui um orelhão que induz o pedestre a se deslocar para a esquerda. E aqui é uma armadilha que poderá levar um indivíduo a cair no meio da rua. E num lugar extremamente importante. Cruzamento violento, forte, que tem que ser levado a sério, né? Agora, esse é um problema geral da cidade. E a Copel, Sanepar, todo o pessoal devia se juntar aí para corrigir nossas calçadas. Porque não é justo que a população seja submetida a esse tipo de insegurança, né, que aparece em tudo quanto é canto aí da cidade.